of the song is Who to the cookie from the cookie jar? Who to the cookie from the cookie jar significa quem roubou o biscoitinho da jarra. Quando a gente brinca daquela brincadeira em português, é quem roubou o pão da casa do João. Who took the cookie from the cookie jar? Hi there. This is a wonderful chant to help students learn how to say things such as Who? Who did it? It wasn't me. So and so did it. They memorize it because they have fun. And when they have to say those words in different contexts, they are going to remember very easily. And whatever is meaningful, they learn for good. Who took the cookie from the cookie jar? You took the cookie from the cookie jar. Who, me? Yes, you. Not me, but who? I don't know, Thiago. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou a Prof. Paula. Professora do segundo ano, estou aqui para falar um pouquinho sobre a importância da música na aprendizagem da língua inglesa. A criança aprende de forma muito mais significativa a partir de atividades lúdicas, a partir de canções, de brincadeiras. Então, na língua inglesa não seria diferente. Então, a música, ela não só na língua inglesa, mas em todas as disciplinas, em todas as formas de aprendizagem, ela é uma excelente ferramenta, porque ela trata da ludicidade, ela trata dos sentimentos, ela amplia o vocabulário e ela pode promover essa socialização entre as crianças na medida em que elas estão aprendendo. Então, é uma ferramenta fundamental, eficaz. Eu, enquanto espectadora da professora, da Miss Gleice, né, sou a prova viva de que as crianças realmente, com música, elas se empolgam, se interessam e trabalham de uma forma muito mais lúdica dentro da sala de aula. Então, toda a aula da Miss Gleice ela é muito esperada, porque nós sabemos que nós iremos cantar e na medida que nós cantamos, nós aprendemos, nós ampliamos o nosso vocabulário, nós trabalhamos em conjunto, usando sinergia e a aula fica muito mais divertida. Beijo! É muito divertido.